Olá pessoal, bom dia, amigos aí do canal. Vou mostrar a vocês aqui um defeitinho nesse Celtinha VHCE ano 2013. Esse barulho aqui, eu não sei se dá para vocês ouvirem. Esse roncadinho, ó, perreque, perreque, estão ouvindo? Veja só, isso pode ser ocasionado por várias coisas, desde o tensor, a bomba d'água, como também as polias da correia auxiliar, né? Correia do alternador, do compressor, do hidráulico e da bomba de óleo. Beleza? A bomba do hidráulico. Para o cara solucionar esse problema aqui, tem que fazer um teste por eliminação. Retirar essa correia. Eu retirando ela, vai paralisar já compressor, alternador, né, bomba de hidráulico. E aí funcionar o carro sem ela. Porque aí vai ficar só o tensor na correia dentada e a bomba d'água. Se o barulho persistir, o defeito está aí entre o tensor e a bomba d'água. Se o defeito desaparecer, não tem nada de problema com a bomba d'água nem o tensor. Então aí tem que buscar identificar esse barulho onde é nas polias da correia auxiliar, beleza? Vamos retirar essa correia aqui auxiliar, vamos funcionar o carro sem a correia auxiliar para a gente ter noção se é nas polias que trabalham na correia auxiliar ou se é no tensor, na correia dentada ou na bomba d'água, beleza? Daqui a pouco eu volto com a segunda parte do vídeo. Aí pessoal, como eu falei, né? Retirei a correia aqui, ó, que pega... Esse carro não tem bomba de hidráulico, mas os que tem a bomba de hidráulico é aqui, ó, nessa polia. Aí eu retirei a correia, então todas as outras polias, a do hidráulico, a do compressor, a do alternador, a do esticador, estão paradas. Só as únicas que estão rodando é o tensor, que fica ali, e a bomba d'água, e o barulho persiste. Nesse caso aqui vai ser desmontada a correia dentada, e por o barulho ser característico de ronco, vai ser a bomba d'água. Até porque esse tensor foi trocado recentemente. Foi o mesmo que troquei, de uma boa qualidade. O tensor, creio que ele não seja a causa do barulho. Beleza? Quando a gente desmontar a bomba d'água, eu vou mostrar a vocês aí. Olha aí, pessoal, o estado da bomba. Roncando, tá vendo? Era aquele roncado que a gente escutava. Feito os testes lá, né? Entrada a correia auxiliar do alternador compressor hidráulico. O barulho persistiu, tiramos a correia dentada ao estado da bomba d'água. E ainda tem um detalhe. Ó, tá solto o rotor. Esse carro provavelmente em alta rotação esquentava. O dono não percebeu que ele estava esquentando devido o dono rodar pouco com esse carro. Beleza? Vou fazer a quarta parte do vídeo aí mostrando a bomba já instalada no lugar, sem barulho, funcionando corretamente. Pessoal, voltando aqui para a quarta parte do vídeo, viu? Motorzinho VHCE do Celta. Depois que foi trocada a bomba d'água, se vocês compararem aí com o áudio da primeira parte do vídeo, vocês vão ver que não tem mais aquele rock, que é o rock da bomba d'água. Então, pessoal, quando levarem seu carro para uma oficina, procurem um mecânico que entenda o funcionamento lógico das coisas, entendeu? E ele faça os testes e não condene à toa peças que estão boas, beleza? Peço aí que se inscreva no canal, deixe seu like aí, né? Agora também a gente vai postar uns vídeos no YouTube aí, certo? Compartilhe entre os amigos e colegas, porque dicas boas valem a pena, beleza? Valeu, um abraço aí do mecânico Antônio aqui da oficina Varzinha.